Muito boa tarde pra você que tá aqui, meus amigos. Boa noite pra você de casa. Mais uma... Eu ia falar uma festa, mas não é festa. Festa vai ser mais tarde, porque agora nós viemos atrás de uns MC. Cadê meu parceiro? Ô, Pikachu! Chegou pesadão. E agora? Como é que tá? O bagulho tá como? O bagulho aqui na favela que tira dentes. Ah, moleque. Tá milhão. O que nós veio fazer que eu não sei? Nós veio procurar uns MC aqui, né, mano? Da quebrada pra mandar o som. Tipo, ai, toma! Ai, toma, sua gostosa! Tá no ar, pancadão do pânico, moleque. Vai segurando. Atenção, Trusabeck, agora vai! Como é que você foi descoberto, assim, te lançaram, assim, na hora? Como é que você bombou? Primeira música foi... Tava no fluxo, avistei a novinha no grau, sabe o que ela quer? O pênis e os bagos. Não vamos atrapalhar também, que cada um... Ó, o tio tá tirando uma soneca, tudo bom, chefe? Aí, tirando uma sonequinha. Qual é o seu nome? Marlon. Você faz o quê, Marlon? Eu? Faço nada, vagabundo. Ah, então tamo junto. E a senhora curte o funk? Não. Não gosta? Gosto de louvor. Ah, você gosta de louvor? É. Então vamos louvar. Depois que é ungido por Deus, derruba até Satanás. Crente é crente, né, pai? Baile funk. O funk é gostoso. Vibra com o funk. Derruba até Satanás. Crente, crente, crente. Principalmente aquele funk. Olha a comissão. Joga o pessoal da periferia lá em cima. MC Pikachu. Olha, ó, olha aqui pra mim. Olha. Bem daquele funk que eleva todo mundo aqui da cidade de Tiradentes lá pra cima, mais alto que Brasília. Eu queria ser romântico, mas romântico eu não posso ser. Pois romântico manda flores e o que eu quero é te A primeira dele fez sucesso. Como é que foi a primeira? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Avistei a novinha no grau. Sabe o que ela quer? Pênis, pênis. Ela quer sal. Sal na boca. No pré-sal. O senhor acha que o senhor tem idade pra fazer selfie de música de putaria? Na hora, na hora. Quentinho. A capinha dele. da minha neta aqui, ó. Cadê ah, aqui, falou. Ó. Quem que é sua neta? É a MC Gabi. Ele sempre me acompanha, assim, nos lugares que eu vou. Que legal. Então agora só um trechinho pra quem tá em casa, a música da neta. Ai, ai, eu não canto. Aí tem que ser com ela mesmo. Princesinha da quebrada, onde chega tem tumulto, onde passa os carapira, enlouqueço os menino. Me avistaram de nave, se perdeu na minha fragrância. E assim calcada pira, porque sabe que nós pode. E tem outra assim, ó. Esse é um novo desafio. Uma só já deu, já. Como é que os caras chegam na quebrada? É mais atiçado, é mais na educação? Eles são bem atiçados mesmo. Eu... Ei, tio! Ei, gatinha! Vai passar o WhatsApp, não? O que que foi? É assim, não! Não é, não? Mulher tem que ser segura hoje em dia, né? É, então segura aqui, ó. Teu MC quê? Judô. Hã? MC Judô. Ah, muito bem. Então tá, eu vou falar com o MC lá, depois a gente conversa. E aí, tudo bem? Você parece um impostão, isso aqui. Você tá legal. Tudo bem? Estamos aqui, tá ao vivo, ó. Cidade Tiradentes. Come um bandido, come um bandido aí, ó. Vai lá na peixaria do cabelo que você ficou bandido. Isso aí morreu já tem uns 3 meses. Ai, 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 você que pensa. Eu nem sabia que peixe, quando a gente abria, tinha coração, tudo. Achei que já vinha pronto, sabe? Oh. Quando eu abri, assim, ó, que saiu uma tripa e um cordão. Ai, eu não quero nem lembrar, Deus. Eu não sou bujão de gás, mas estou vazando. Oh, você é MC também? Não, sou cabeleireiro aqui, ó. Cabeleireiro, barbeiro, nós gente... Quem é que corta o cabelo num cabeleireiro desse? Onde é a sua barbearia? Barbearia lá, ó. Ali, ó. Como é o nome do salão? Estilo Nosso. O nosso estilo? É, os dois. Você corta cabelo? Barba, bigode. Ovo, ovo. E esse corte aqui, você confia no Vesguinho aqui? É, vamos cortar, vamos cortar. O que é aqui? Bata o cabelo. Filma em cima aqui pra mostrar na televisão. Vocês são muito bons, melhores vocês. Você é índio? Eu sou brasileiro, Mauriceu. Conhece? Não. Não conheço. Não conheço. Por que você fala assim? Porque tem os nigérios que ficam falando comigo assim, eu tento imitar também. Eu vou imitar eles. Viu só, gente? Tem muito MC aqui. A nossa curiosidade é o quê? É saber como é que funciona a quebrada. Eu sou rolezeira. Estamos aqui com ela. Qual que é o seu nome, menina? Caroline. Caroline é uma menina ticaticarata aqui. Você, cara... Ticaracata. Você faz o quê da vida? Faço nada, vagabundo. Ah, então...
Ela canta. Você já conhece? É mesmo? MC o quê? Negali. A Negali que tá mandando a mais nova sensação. Vai para todas as meninas com teu lindo popozão. E ela sobe, ela desce. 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 Ah, cala a boca! Vai bem devagarinho com a bunda no chão. Ela sobe, ela desce. E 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 ela tem show hoje? Fala do seu show aí, mano. Você fala muito pouco. Claro que você pode, tá louco? E aí? Suave? Suave, você? Da hora. E esse olho é verde ou vermelho? É, verde mesmo. Tá daquele jeito, hein, moleque? Ô, oh, eu não vejo onde acabar meu trampo, hein? Ei, as gostosas da Poliquete. Hein? As gostosas da Poliquete. Hein? As gostosas da Poliquete. Cadê ela? Ó, sua mulher sentou a porrada no C, vai lá. Você tá magrinho, hein? Hein? Você tá magrinho? Hein? Você tá magrinho? Você é meu amigo, amigo. Quem? Você. Perguntou. Vai, toma. Como é que você sabe que eu emagreci? Eu te vejo na televisão. De vez em quando eu te assisto. Você gosta? Ah, eu gosto. Você acha que eu tô bem na Record? Tá ótimo. Você faz o que da vida? Eu sou babá. Você gosta de babá? Eu gosto de babá. É isso? Não tem educação? Por quê? Tá peidando aqui na frente de todo mundo? Peidei na sua frente? Ah, desculpa. Próxima vez você avisa, eu deixo você peidar primeiro. Menino, menino. Menino, menino. E aqui nós continua com ele. O senhor é Tupac Apito, é isso? Só Tupac. A gente tá aqui na cidade de Tiradentes há 32 anos, conhece uma par de gente aqui na cidade de Tiradentes. E por que que você fala assoviando? Será que é por... Foi depois de uma reforma odontológica e a gente começamos a assoviar. Você fez um tratamento dentário, o canarinho, aí ficou assim? A gente tá junto e misturado. Misturado? Você tem alguma música top já que toca nas quebradas? Inglês e português, hein? Se tu tá preparada, pode ser. Estuda. Eu estudo no rádio TV também. Não vai nessa não, você não pode se colocar junto com essas pessoas. Aqui onde você anda, você pisa sem eu sair um MC. É tipo isso, né? É, tipo isso mesmo. Aqui você sai é um tchutchá em cada canto. E você? Você é o? MCWF. WF, mas é seu nome? É o Wallace Fagner. É melhor WF. WF tá na voz, o DJ vem no beat. Pode mandar nudes danada que tá na moda. Pode mandar nudes danada que tá na moda. Carlinhos manda nudes danada que tá. O que foi que a menina falou? Moça, você é bonita. Quem falou? A menininha. O que, que ela falou? Ela falou que ela é bonita. Ah, ela falou que ela é bonita. É mulher essa p. Tudo bem? Dá pra você fechar a braguinha primeiro? Braguinha? É. Dá pra você olhar pra mim primeiro? Sim. Vocês vão dançar e o Pikachu vai fazer igual vocês, pode ser? Fazer o cachê. Primeiramente eu vou dar uma brincada, gastar com as um bocado, aí depois... É, Martinália, Otto... Tudo bem? Vocês estão cheirosas. Onde vocês vão? Ai, a gente é assim mesmo, né? Vocês fazem o que da vida? Eu? Faço nada, vagabundo. Ah, então tamo junto. Dá pata aqui rapidinho, só pra pedir pra dar uma voltinha da alegria. Caraca, bicho. Nós vai descer o morro, nós vai pra um baile funk. Então hoje vai ter uma festa, lá vou com o Pikachu gravar. Vocês não gostariam de acompanhar-nos à noite, não? Sim. Você tem alguma música que fala alguma coisa sobre isso? Sobre bebida, mulher precisa beber? Com o tá na boca. O copo tá na mão. Não dá pra cantar assim ou não? Não, não. Ah, viado. Então é só p***arinha, cuzão. Vai! Eu fiquei só com umas 5 amigas tuas. Eu fiquei só vivendo várias loucuras. Eu fiquei só namorando com mais duas. Você é aquele tipo de mulher que quebra nós no meio, não é? Ô, Pikachu. Ô, responde... Camisa rosa, coisa de viado. Filha da p. Quando vocês vêm pra esse baile funk de frente lá pra lá? Tá acostumado a ficar de costa, né? Hã? Você já pegou uma mulher grande assim ou não? Já, nossa. Só que temos que fazer 15 viagens. Dá um selinho só. Não, que? Um selinho! Um selinho!
selinho! Um selinho, um selinho! Dá um selinho! Dá um selinho! Um selinho! Um selinho! Um selinho! Um selinho! Vamos rodar então, vamos rodar, vamos rodar! Agora vai! Tem uma moedinha ali, da hora. Cadê? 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 Já vai no mic, vai no microfone. Ei, vai, toma. Vai, toma. Aqui é a gostosa, aqui, ó. Solteira? Solteira. Selinho? Vai, toma. Assido? Vai, toma. Mas assido, nada, nem desenrolou uma ideia. Pra que ideia? Poucas ideias. Nossa, você caiu do céu. Pena que você caiu de cara. Que isso? Já beijou quantos hoje? Será que eu chupei de tabela ou não, hein? Exato. Mais um selinho ou não rola mais um selinho? Só mais um. Então vai! Moleque virou beijoqueiro do rolê. E faz as minas levantar o povo. Dá mais um selinho. Completa de selinho agora. Esse grave faz um. Deixa. Ei, Milho! Ô, povo feio! Então eu vou te abonar aí, ô, tia, tudo bem? Como é que tá? Já tá no grau. O que você bebeu? Tequila. Vai que vou pegar um guerreiro hoje aí, vai lá. Começando o quadro Em Busca do São Jorge. Oi. Dança, dança, tia. É, tia. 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 Dá um selinho, tia. Dá um selinho. Mais respeito com a senhora. Oi, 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 oi. Abre, abre, abre. Quando eu vi essa loirinha, confesso, me apaixonei. Qual é o seu nome? Thaís. Da onde você é, Thaís? De onde você saiu? São Caetano. Eu também. Sério? Saindo daqui, eu vou pra lá. Ó, ó, ó. O que você tá fazendo aqui no baile funk, em São Paulo? Sei lá, uma mulher tão bonita. Curtindo, né? Que olhão, velho. Como que eu vou namorar você? Se eu só fiquei contigo na intenção de te... Aí tá batendo papo com ela? Ai, qual que é o seu nome? Alana. Alana? Vem de boca na banana. Dá uma botinha pra nós aí. Banana, Juliana. Solteira? Sim. Dá um selinho, um selinho, um selinho. Um selinho! Dá um selinho! Dá um selinho! Um selinho! Um selinho! Um selinho! Um selinho! Vai, toma! Vai, toma, só gostosa! Tô possuído agora! Vai, aí toca a música dele na balada, lá! Toma! Vai! Aí, aí, toca sua música no rolê, você tá como? MC Pocahonda! Caraca, aí sim, hein, tudo bem? Tudo bem. Fica no meio da gente, por favor, pra depois eu ficar no seu meio. Olha aí, ó, ó. Olha aí, ó, ó. Por que vocês levam o funk pra esse lado? Índia seus cabelos, Índia seus cabelos. Índia seus cabelos. Você quer dar uma palhinha da sua música ou não? Mano, se eu cantar e eles tirar o áudio, eu vou ficar como? Não, não, ele não vai fazer isso não, que o Emílio bate neles. Que é matéria carinho, tem que ter carinho com o funk. É assim, ó. Eu tô com a, eu tô linda, eu tara, de juro que a minha tia ficou excitada. Tô tarada, tô excitada, tô excitada. Tarada, tarada. Tchê, tchê, tchê. Ele é demais, eu adoro esse garoto. Para! Aperta o número 1, liga. Bunda, ela mexe com a bunda.